aí, pessoal, flagrante aí do dia. Trem da série 9500, saindo aqui do abrigo Roosevelt, aqui no Brás, seguindo o sentido luz aí pela linha 11. Esses trens que por hábito tem realizado algumas manutenções preventivas aqui no abrigo Roosevelt. E aqui é a série 2000 partindo. E é isso aí, pessoal. Inscrevam-se aí no canal. Você que é novo por aqui, tá gostando aí do conteúdo, inscreva-se aí no canal. Ative também o sininho de notificações aí para não perder nenhuma das nossas novidades ou de algum flagrante como esse do vídeo de hoje. Boa? Like no vídeo, inscrevam-se no canal e ative o sininho de notificações. Boa? Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.